só tô com o meu grande amigo Rods Lima, o homem do canal Combate da Rádio Globo. Rods, agora fala aqui pra Lente da Verdade aquele seu bordão famoso. Vamos lá. Calce suas luvas, coloque o seu protetor bucal e vamos nessa! Vamos separar os homens dos meninos! Valeu, galera! Esse é o Rod Lima, valeu, Rod! Valeu, Toninho, valeu, galera! Mundo da Luta! Rádio Globo!